Olá, bem-vindo a mais uma sessão da série Analfabetismo Funcional. Tá? Hoje o nosso tema é a literalidade. Vou chamar literalidade o reino do imbecil, reino de imbecil para imbecis. Tá? E, enfim, antes que o pessoal pense que é só uma questão ofensiva ao termo imbecil, ele é até ofensivo, pode ser usado ofensivamente, mas em termos denotativos, imbecil vem de imbáculos. Imbáculos é bastão em latim. Imbáculos é aquele desprovido de bastão. Tá? E o imbecil não tem bastão. Quem não tem bastão não fica em pé, não fica ereto. Ele tem que se curvar. Tá? Justamente ele sempre se curva a algo. Ele se curva a um chefe, ele se curva a uma ordem, a uma instrução. Ele não é servidor, ele é servil. E o imbecil tem a tendência a se preencher com a literalidade. Ele nunca está de pé, ele não pode olhar para o sol, como ele não pode olhar para o sol ereto, para a clareza própria das coisas, ele tudo é meio limitado, então ele tem que cumprir a ordem que mandam para ele, e ele gosta e ele quer aquilo. Porque se ele não tiver a ordem, que é o bastãozinho dele, ele cai no chão. Aí ele não pode andar. E essas pessoas se apegam à literalidade. É a mais literal possível. Qualquer coisa que ele lê pelo peso das palavras que um fugitivo existencial dá. Tá entendendo? Então, assim, e nós vivemos essa crise. Rigorosamente, o analfabeto funcional é aquele que lê tudo na literalidade. Ele lê tanto na literalidade que ele não lê nada. Tá entendendo? Por quê? Porque ele pega as palavras. Tá? Aquele que não alcança a literalidade é o analfabeto desfuncional. Tá? Sequer conseguiu funcionar. Agora, o analfabeto funcional, ele funciona com a literalidade. Vou dar um exemplo. Eu estava agora, 2 dias atrás, numa área rural, uma estrada de roça. Mesmo que não fosse, mas era. Uma estrada de roça. Em uma hora que eu fiquei ali, passaram 2 carros. Tá? Estava dirigindo no meu carro, um vidro fechado. Polícia parou na estrada de roça para me mandar pôr a máscara para o Covid. Tendo uma coisa, o cara não eram maldosões no sentido de corruptos, que queriam me extorquir alguma coisa, não. Eram pessoas limitadas, o homem até que o senhor sabe, porque a pandemia... Tendo uma coisa, é um imbecil, literalmente. É, eu podia engrossar a briga. Eu gosto de engrossar a briga. Eu sou advogado de profissão. Tinha completa condição jurídica de peitar a situação. Olha, então o senhor, por gentileza, nos conduz até a delegacia. O senhor vai lavrar uma ocorrência policial disso que está acontecendo. E aí é engrossar, gente. Entendendo? Mas enfim, eu estava de férias, gente, de quase num burnout. Eu falei, então põe a massa, está resolvido, está resolvido. Então, assim, é um exemplo de literalidade. Tá? A literalidade é isso. O cara tem que se apegar e cumprir a coisa na forma mais estúpida possível, tá? Limitada, tal que ele funciona, ele não é. Ele não tempera, ele não interpreta, ele não tem senso de proporção, senso de adequação, etc. Entendeu? Ah, é correto, eu defendo a regra, é proibido aglomerar, tem que usar máscara em lugar público. Agora, dentro do carro fechado a vidros, você está entendendo? É uma situação complicada. Atividade do direito, eu sou advogado de profissão, insisto nisso, repito isso, a atividade do direito é uma atividade de leitura, exclusivamente de leitura da lei. É saber ler a lei, saber quando se aplica a lei literalmente ao seu sentido, quando a literalidade é a traição dela, e ao mesmo tempo quais interpretações não são possíveis, sob pena de você fazer uma violação à lei. Ah, sempre se aprende, tá, numa faculdade de direito, que a leitura normativa literal é a mais pobre possível e a mais excepcional. Ainda que na prática real, tá, na prática efetiva, é a que menos tem. Inclusive por parte dos juristas.
Por parte deles querem ser aquela questão, assim, muito literal, tá? É a questão, um imbecil precisa do bastão, ele precisa do chefe. E eles se tornam extremamente arrogantes, porque é a regra, a norma que manda. E aqui é uma coisa de rigor, coisa de imbecil, coisa de imbecil. Vocês já devem ter visto problemas do tipo, fiscalização de transporte de pessoas. Então, hoje, em alguns ambientes, você tem que dar previamente os nomes das pessoas que vão viajar. Bem, que já é uma ilegalidade, mas tudo bem. Mas o foco vê as nossas aqui. Daí chega a fiscalização e fala, mas aqui é Luísa com Z, que foi informado, mas é Luísa com S, não pode entrar. O resto do sobrenome bate, o RG bate, mas é o S e o Z, porque olha só, isso é coisa num sentido de imbecil, num sentido de fingimento de imbecil, porque é uma coisa corrupta. A imbecilidade pode ser efetiva e vivida como um ser imbecilizado mesmo, que não alcança a vida sem o bastão, ou ela faz parte do jogo do bobo. Eu vou me fingir de burro, vou me fingir de imbecil, mas eu sou corrupto. E se essa corrupção for, por sua vez, uma corrupção propriamente dita, enquanto uma corrupção eu vou mandar a pessoa descer do ônibus porque o nome que era com Z está com S, e eu finjo que não sei o quê, mas me dá um dinheiro, tá? Ou uma corrupção mesmo que não seja isso mais ampla, já é uma corrupção. A negação da inteligência é a corrupção humana, gente. O tumulto que essa pessoa te provoca, ainda que ele não queira te roubar, minimamente não queira com suborno, você está entendendo? Já é uma corrupção, porque ele já adquiriu um transtorno. Se você entrar com um documento, um órgão federal, com 300 informações descritivas sobre algo, mas o C foi trocado por um C cedilha, o C cedilha foi trocado por um C, o teu processo para. Para, porque a cultura do imbecil é desse jogo de vamos fingir que é imbecil, eu crio o problema e eu finjo seriedade, eu finjo rigor, eu vou fingir um rigor. O C cedilha foi colocado e era C. Essa repartição é rígida, então não é possível. O cara se enche, bando de vagabundo, gente. Desculpa. É vagabundo, essa que é a questão. Se indeferir processos por causa disso. Ele tem o poder legal de temperar isso. Tem o poder legal de temperar isso. Toda regra jurídica tem que ser tratada com inteligência. Exato. Certa ocasião eu ingressei como advogado com um documento societário numa junta comercial aí. E, enfim, a empresa tem atividade de pecuária e a gente fez lá um ato que ia transacionar ovinos. Foi indeferido o documento porque ovino. E, na verdade, a empresa é de pecuária. Então, ovino não teria a ver com pecuária. Não, eu cheguei lá, mas vocês queriam que fosse uma ovinária? Como é que é isso aí? Entendeu? Não, porque o senhor está nos ofendendo. Estou, só começou. Aí a pessoa te ameaça. Aí você fala, não, eu vou pôr por escrito. Esse é o lado interessante. Você xinga os caras, eles se sentem fortes. Aí você fala, não, eu vou pôr por escrito. Ele ficou mocinhas. Eu falei, olha, é imbecil, usei essa expressão. É imbecil falar que a atividade de ovinocultura não integra a pecuária e etc. Então isso aqui, na hora resolveu o problema. Na hora resolvemos o problema. Quando você recebe uma ordem de um imbecil, você tem que fazer. Tem que discutir a única linguagem que o imbecil entende. Qual o seu nome? Por quê? Porque o imbecil não tem nome. Todo o esforço do imbecil, todo o esforço da literalidade, é ele deixar de ser. Você fala, então, por exemplo, o senhor me dá seu nome. Não, mas a regra, eu não estou discutindo a regra. O senhor está fazendo a regra, faça, fica à vontade, cumpra a regra. Mas eu perguntei o seu nome, o senhor tem nome? Pronto, a coisa vai acontecer. Aí você resolve. Mas por quê? Porque você sai do domínio da falsa. Quando você está diante de um domínio de falsa inteligência, que é o caso, você está dentro de um domínio de poder. Há uma relação de poder dentro do imbecil.
O imbecil tem um poder em relação a alguém sobre ele, de quando ele se curva, e ele lança essa perversão para frente. Então você tem que peitar de frente. Não, o senhor tem nome? Por isso. Aí eles ficam pequenininhos, entendeu? E é aquela coisa que, não tinha jeito, agora passou a ter jeito. Quantas vezes eu resolvo o problema, briga em cartório, porque o C não é C cedilha, o S não é Z, ou não sei o que. Eu falo, tudo bem, eu quero o seu nome, porque eu vou reclamar do senhor pessoalmente. Mas o senhor fica à vontade aí de indeferir o que tem que ser indeferido, o senhor está entendendo? Acabou, resolve meu problema na hora. Agora, se eu ficar discutindo, não é S, não é Z, há uma hora que você atende o imbecil, atendi. Nesse fim de semana, eu pus a máscara, eu falei assim, não, tudo bem, por favor, me leva até a delegacia. Pronto, já dá outra peitada, mas como assim? Eu falei exatamente assim, o senhor vai chamar a delegacia, vai chamar uma viatura para nos conduzir até a delegacia, eu chamo eu. Aí você já entra, você sobe o tom, fala, não, que eu sou advogado de profissão, o senhor está colocando aqui algumas coisas, nós vamos ter que esclarecer isso daí, os senhores, é um negócio muito sério, os senhores vão fazer um auto de prisão em flagrante, como é que é? Pô, aí você pô, vai, chama para um domínio do poder. Que é o que eles estão pedindo. Então, assim, a imbecilidade é uma das expressões da covardia. É uma covardia cognitiva, é fingida uma covardia cognitiva, mas rigorosamente é uma covardia existencial. Daí o cara fica, que o S, que o Z, que vai para nós. Com certeza o pessoal que está aqui, tá, tem milhares de exemplos de encontros com imbecis. Michael, socorro, como me cercar de gente inteligente? Está difícil. Sim, somos um país imbecil, gente. O reino da imbecilidade aqui. Todo mundo quer patrão para justamente ficar sem bastão e aí cumprir aquela literalidade do procedimento. Procedimento não integra a inteligência. O processo, sim. Proceder de acordo, proceder. Um fluxo ordenado. Como eu penso? Colho dados, filtro, separo, busco mais, etapas intermediárias. Quando a gente tem um processo num órgão público, um processo decisório num banco, um processo interno, ele é uma ordenação de atos de cognição para a decisão e depois uma execução. Isso integra a inteligência. Não confundir o processo com o procedimento. Que eu tenho que ter um problema, uma instrução, uma solução, uma execução, é uma ordenação de processo. Agora, aí tem regras para fazer isso. Sejam regras jurídicas, sejam regras lógicas, sejam regras semânticas. Tá? Isso é igual a um processo, grosso modo, nas grandes linhas, um processo judicial tem que ser, tem que fluir ordenadamente, assim. Um processo administrativo, um processo decisório, uma interpretação de um romance segue regras ordenadas de um processo de interpretação. Agora, não confundir a regra de processo com a regra de procedimento. Tá? Então, o procedimento é que o formulário tal, tal e tal tem que ser preenchido com carimbo quadrado. Aí o carimbo não ficou quadrado, aí separa tudo. Aí você subverte, aí você tem exatamente o que se chama a perversão. Tá? O analfabeto funcional é um pervertido, ele perverteu a inteligência. Ele funciona, independentemente dele significar, de tal maneira que ele pode perfeitamente funcionar no vácuo e ser um destrutivo de valor. Tá? Então ele indefere coisas, tal, ou ele pratica a pior das perversões, que é a corrupção mesmo, é para ser desonesto. A honestidade demanda inteligência. A honestidade demanda adequação às circunstâncias. Tá? A honestidade te demanda senso de proporção, senso do razoável, senso de oportunidade, forma de abordar. Tá? Então são coisas assim que tá difícil, está muito difícil. A pergunta aí do colega, como é que você se cerca de pessoas inteligentes, como é que você se cerca de pessoas livres? Difícil. Esse fim de semana, então, a gente teve essa experiência com a autoridade que veio me peitar lá e depois conhecemos, olha a situação, no mato, um casal que mora no meio do mato, que tem lá, um cara produz lá um licor, não sei o quê, que é um homem muito culto, o homem era muito culto no bom sentido, não um erudito,
mas um cara que tem reflexões sobre a liberdade, não é um cara que estudado no sentido formal do estudo, mas é um cara estudado, não é um cara escolarizado, falando em termos mais precisos, mas é um cara que reflete sobre a liberdade, que dá risada das coisas que acontecem, e fala, tive que vir para cá para ter liberdade. Aqui eu não estou sozinho. Está nesse nível de coisa, nós estamos rodeados de imbecis que querem cumprir a regra, e etc. E por que disso? E ter arrogância. Arrogância, soberba, olha só, que é uma coisa assim. Igual o cara veio falar para mim que a pandemia, eu falei, mesmo, cara, eu estou dentro do meu carro, vidro fechado, e nas roças, você vem contar para mim que está tendo Covid, me conta. É, e aí pode contaminar as pessoas, conta pra mim, é assim, e isso é sério, né, tá falando um homem sério, um homem de rigor, na verdade, é o nível de discussão, gente, entendeu, é o problema, ali não era mau caratismo no sentido que ele quis me roubar, não, ali era questão burrice mesmo, sabe assim, pura e simplesmente, entendeu, mas o cara recebeu uma ordem burra pra cumprir. Bem, o que você faz se você recebe uma ordem burra para cumprir? Você está dentro de um dilema aí. Cumpre ou não? Provavelmente você não deve não cumprir. Você deve virar as costas e ir embora. Mas tantos e tantos trabalhos são assim. Amanhã nós vamos falar sobre o mito de Sísifo aqui. Né? Tantos e tantos trabalhos são assim. Tantos e tantos trabalhos você deveria virar as costas e ir embora. Mas isso é um problemão. Não tenha dúvida que exercer a liberdade é um problemão. É difícil ser ligado. Você tinha dúvida? Você tinha alguma dúvida que você é inteligente? É difícil. É difícil. Porque você não vai caber na maior parte dos trabalhos. Por quê? Porque a maior parte dos trabalhos, tal como ela é para você chegar e falar um abraço para todo mundo, obrigado, mas foi embora. Eu passei muitos anos no mundo corporativo, sucessivamente indo embora. Aqui é um ciclo, até que você chega e fala, aqui não deu mais. Por quê? Porque a partir daqui vai me exigir ser imbecil. Né? A partir daqui eu vou ter que dar relatório que eu sei que não é verdade. A partir daqui eu vou ter que dar relatório que agrada alguém e não mais relata alguma coisa sobre o fato. Isso advogado é profissão, gente. Não tem uma profissão de lavador de chão, a profissão de advogado é uma profissão que devia ser intelectualizada. Porque tem que considerar coisas a partir de regra jurídica. E não da vontade de não sei quem. Um advogado, inclusive, só é propriamente advogado quando não está nem para atender o cliente. O cliente é um beneficiário do serviço, eu não sou funcionário dele. Funcionário. Se eu fosse funcionário do cliente, eu ia ter que ficar cumprindo o expediente, inclusive os imbecis. Mas, então vai ficar sem pergunta, não tem a dúvida. É que você faz, aí você cria o que a liberdade te dá, como inventa o teu trabalho. Qual o problema da pessoa inteligente? Entre tantos problemas que as pessoas inteligentes têm, um dos problemas muito importantes, muito difíceis das pessoas inteligentes é inventar a sua profissão. Isso mesmo. Se você é inteligente e você quer fazer um esforço para manter integrada essa inteligência, você vai ter que descobrir uma profissão para você. Inclusive vai ter que usar seus aparatos intelectuais para inventar a sua profissão. Porque do contrário, você vai ter que ficar em situações aí que vão te degradar. Quer dizer que quem não vai por conta própria, não é autônomo, não sei o quê, não é inteligente? Eu falei, não necessariamente, mas você tá, se você não consegue, numa fase da vida pelo menos, criar um caminho próprio, você vai ter que viver em algum ambiente que de repente até te exija coisas ruins. Mas você tem que desenvolver uma reserva de consciência ativa. Aqui tem tal coisa que é limitada, mas eu mantenho a minha consciência intocada. Isso é um esforço ativo muito grande para ser feito. Muito, muito, muito grande mesmo para ser feito. Tá? Porque a maioria das vezes a pessoa se dessensibiliza. Sim. Na maioria das vezes a pessoa fica numa necessidade. Nós vivemos na sociedade, temos relações de poder, vivemos dentro de relações de autoridade, tantas vezes nós vamos ter que contemporizar, sim. Mas aí você tem que adequar a sua consciência.
tá? Mas não se dessensibilizar, porque se você se dessensibiliza, pronto, aí você fica naquela, achando legal, que você é cumpridor. Eu vejo no mundo corporativo o dia inteiro, gente. Todo mundo inteiro, mas o dia inteiro. Eu recebi quilos, mas quilos de milhares de ofensas, de ataques aqui, quando eu fiz a live masoquismo corporativo. Mas é isso. Inclusive uma métrica para você saber que você está pegando verdades nesses tipos é quando eles ficam nervosões. Exato. Se uma pessoa inteligente, que não é imbecil, vai lá e fala algo você contra você ou que você não concorda, é mesmo? Não me diga, hein? É! Agora, se você falou com um imbecil, eles entram em pânico. Aquela história do nome, eles não têm nome. Eles têm aquilo ali, eles têm aquela coisa lá. Então, quando você pergunta, tem nome? Eles não têm. Você tem, morre de medinho, porque qual é o teu nome? É, se você entrar em qualquer repartição pública, gente. Município, estado, federal. Por gentileza, eu vim saber o nome do senhor. Por quê, hein? É, tipo de coisa. Porque o nome é problemático. Ter nome demanda inteligência. Ter nome exige posição. Tá? Ser imbecil é evadir-se do seu nome. É colocar o procedimento como substitutivo de si. Isso mesmo. Absolutamente. Tá? Ah, o pessoal fala muito mal tantas vezes dos funcionários públicos, não sei o que, perfeito. Tem suas exceções, obviamente. Mas assim, a postura, isso é denunciado, gente. Lima Barreto, Monteiro Lobato, Vitor Hugo. Isso é crime. Dostoiévski, Vitor Hugo não, Dostoiévski, gente. Tantas e tantas vezes essa crítica ao people in the box, Tolstói, sabe assim, assim já vinham essa questão do homem que renuncia ao nome. Vai chegar no Kafka, tá, todas aquelas questões, que está mostrando o procedimento imbecilizado de ser. Isso tinha um viés muito ligado às repartições, que eram públicas e eram os únicos plexos organizacionais que existiam. Não tem nenhuma diferença a vida in the box na corporação, na repartição ou na corporação, gente. Por igualzinho, entendeu? Grosso modo, óbvio, vai ter ilhas diferentes. Óbvio que tem pessoas inteligentes, óbvio que tem alguma oxigenação, mas eu estou falando de uma forma caricata e via de regra e vai aí coincidir com os comportamentos todos. O problema do jeito que o guarda me atendeu é o mesmo tipo de problema que eu tenho quando vou tratar no banco. É, eu vou tratar no banco, o nó que aquilo tem que dar, porque o S está com S, ou está com C, ou é o C é o C cedilha, e porque não sei quem disse, mas o senhor falou que ia ter um carimbo laranja, mas o carimbo é amarelo, e porque... É, esse nível de imbecil, exato. Mas na essência do assunto não entra, a ponto que as pessoas não têm nome. Ah, como é que eu resolvo meus problemas no banco? Pergunto o nome da pessoa. Eu falo uma pérola lá muito grande, eu falo, mesmo, qual é o seu nome? Não, não é porque eu vou chamar o ombudsman do banco, porque realmente eu preciso de um bancário que sabe o que está fazendo. Aí a coisa sai. Mas é poder. Você tem que entender, quando há um problema só de poder, um problema provavelmente inteligente. Entendeu? A maior parte das renúncias da inteligência é uma forma de sucumbir a um poder e levar uma perversão de poder a outro. Tá? É assim. Somos maldosões. Os burros são maldosões. É disso que eu estou falando aqui. Tá? Caros, muito obrigado. Até mais.